amigas e amigos, estamos com alegria iniciando mais uma atividade do nosso Grupo Espírita Francisco de Assis, o GEFA, nesse canal, e queremos dar as boas-vindas a todos que aqui estão. Queremos abraçar os companheiros da casa, os companheiros de todas as casas que aqui se encontram. E também aqueles que se achegam por vontade de conhecer a doutrina espírita, as suas ideias, seus conceitos, para que todos nós possamos nos sentir verdadeiramente envolvidos nessa mensagem de paz que nos convida à autorrenovação. Para esse momento, nós teremos a fala do companheiro Ricardo Sardinha, que é do Grupo Espírita Caminho da Luz, que fica na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Ele nos trará o tema Provas da Humanidade de Jesus. E para que possamos afinar o nosso pensamento, para que possamos ter o coração tranquilo, as mentes abertas, vamos orar. Nosso Senhor e Mestre Jesus, nossos bons amigos espirituais, nossos anjos guardiões, agradecemos por essa oportunidade de reflexão e de estudo sob o olhar da doutrina espírita. Nós te queremos agradecer pela vida, Senhor, pelos desafios. E rogar-te bênçãos de paz nesses dias duros para todos nós, para todos que sentem as dores graves que nós não conhecemos, Senhor. Que o seu amor possa se estender por todos, por todas as dores, por todas as pessoas. Se estender sobre os lares, sobre os hospitais. Agradecemos, Senhor, pelo seu Evangelho e te pedimos, Jesus, coragem para movimentar a nossa vontade, a fim de que dele possamos fazer um uso bom nas nossas vidas. Muito obrigada, Senhor Jesus. Que assim seja. Olá, queridos amigos do GEFA. É uma alegria imensa estar aqui com vocês, tá? Agradeço muito o convite, né? E hoje a gente vai conversar sobre um tema que eu acho bastante interessante e que eu gosto de contextualizar, né? Certa vez eu recebi um convite de uma amiga muito querida, de um grupo também muito querido, que eu faço palestra de vez em quando. Só que ela me pediu para fazer uma palestra chamada Provas da Divindade de Jesus. E aí eu, por ter uma certa intimidade, eu brinquei com ela, né? Eu falei, Eliane, é no Centro Espírita mesmo que a gente vai fazer a palestra? Porque até onde eu sei, eu poderia ir lá falar sobre provas da humanidade de Jesus. Divindade de Jesus seria mais para os nossos irmãos católicos, né? Aí ela riu, né, meio sem graça, e falou, não, é isso mesmo, você tem razão. E aí eu acabei fazendo essa palestra, e eu vou apresentar aqui para vocês hoje, tá, a nossa modesta contribuição sobre o assunto. Então vamos lá, abrir o nosso PowerPoint aqui. Pronto, né? Então a gente vai conversar sobre provas da humanidade de Jesus. Por quê, né? Para nós espíritas, nós sabemos que Jesus é
Né? Um espírito é um irmão nosso. Então vamos, antes da gente iniciar, lembrar que no Evangelho segundo o Espiritismo existe uma comunicação, se não me engano, do espírito chamado George, que ele propõe uma coisa que nós espíritas repetimos e colocamos como uma verdade absoluta, mas ela é uma proposta didática com relação ao Espiritismo, o classificando como se fosse uma terceira revelação. Então o que é que nos apresenta? O que é que ele nos propõe? Uma primeira revelação seria Moisés, né? Que ele coloca, está lá no Antigo Testamento, e aí nós tínhamos um conceito de Deus, como está em Êxodo, né? Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Essa palavra aqui, ela nos traz um pouco desse conceito de um Deus de justiça, né? De um Deus único. Foi a grande diferenciação que trouxe a proposta mosaica, né? do povo hebreu. Mas ainda um Deus de um povo, né? O Deus que ajudava eles nas suas batalhas, nas suas guerras, e um Deus também, de certa forma, impiedoso, né? E nós entendemos então que nós teríamos uma segunda revelação, que seria a vinda de Jesus aqui conosco. Então Jesus representaria essa segunda revelação. E nesse momento, dentre muitas coisas, ele vai nos corrigir, né, corrigir para nós o conceito de Deus. Ou seja, o que era um Deus somente de justiça, ele traz para nós que é um Deus de infinito amor e bondade. E eu destaquei aqui uma passagem que está nas tradições de João, né, no capítulo 4, quando ele fala, olha, e nós conhecemos e cremos no amor que Deus nos tem. Deus é amor, e quem está em amor está em Deus e Deus nele. Então, dentre muitas coisas, né, a segunda revelação, o próprio Jesus, vem para nós corrigir esse conceito. E está muito bem explicado, né, a Gênese, no capítulo 1, no item 23, que são os fundamentos da revelação espírita, quando ele fala sobre isso aqui, olha. A parte mais importante da revelação do Cristo, no sentido de que ela é a fonte primária, a pedra angular de toda a sua doutrina, é o ponto de vista totalmente novo, sob o qual ele ensina a encarar a divindade. Entendeu? Ou seja, uma pedra angular. Essa a correção da visão de Deus, ela dá uma modificada muito grande nessa nossa relação. Seguindo aqui, não é mais o Deus injusto, que pune todo um povo pela falta do seu chefe, que se vinga do culpado na figura do inocente, que fere os filhos pelas faltas dos pais, mas um Deus clemente, soberanamente justo e bom, cheio de mansidão e misericórdia, que perdoa o pecador arrependido e dá a cada um segundo as suas obras. Né? Então Jesus já traz isso para nós com um avanço muito grande nessa conceituação sobre Deus. Né? Traz essa conceituação para nós de uma evolução individual, de que cada um vai responder sempre pelas próprias faltas. Né? E os méritos também terão que ser conquistados pessoalmente. E na terceira revelação, que ele estaria atribuindo à doutrina espírita, né? Então nós espíritas estaríamos nos considerando uma terceira revelação, vinda, né, através do hercúleo trabalho de Allan Kardec, uma correção na noção que nós teríamos sobre Jesus. Porque até então nós tínhamos uma noção de Jesus, de um Jesus Deus, não é isso? Então diversas religiões consideram como Jesus, confundem, né, com o próprio Deus, um caráter divino, que era um espírito diferente. Não diferente no sentido de que todos nós somos diferentes, mas um espírito de uma criação especial. Em Obras Póstumas tem uma fala interessante de Kardec, quando ele diz assim, olha, Jesus dá a si mesmo essa qualificação, filho do homem, com persistência notável,
pois só em circunstâncias muito raras ele se diz filho de Deus. Em sua boca não pode ter ela outra significação que não lembrar que ele também pertence à humanidade. Então, esse conceito sobre Jesus que a doutrina espírita nos traz, ele é muito importante. E muitos dos nossos queridos irmãos espíritas, ainda pela sua própria, seus atavismos católicos, né, porque eu costumo brincar que a imensa parte de nós espíritas, na verdade, somos exilados das capelas, ou seja, temos um passado, seja nessa encarnação ou em muitas outras, vinculados à religião católica. Então, nós ainda trazíamos um pouco desses atavismos. Então, eu vejo muitos espíritas, né, tratarem Jesus, lidarem com Jesus como se fosse um ser diferente. E, na verdade, só é um espírito, né, muito, mas muito à nossa frente no sentido da evolução. Até por ter, provavelmente, ter sido criado muito antes, como um irmão mais velho, né? Então, não exatamente como Deus. A interpretação para a expressão filho do homem sempre acarretou muitas controvérsias e ainda hoje tem sido um dos grandes objetos de discussões nos estudos do Novo Testamento. Esse termo, né, filho do homem, aparece 82 vezes no Novo Testamento, sendo sempre empregada somente por Jesus nos Evangelhos. Aí a gente traz aqui, ó, uma das mais famosas perguntas do Livro dos Espíritos, né? Quando Kardec, quando está começando a analisar as leis naturais, as leis divinas, pergunta aos espíritos se, em algum momento aqui na Terra, né, qual seria o tipo mais perfeito que Deus tem oferecido ao homem para lhe servir de guia e modelo. Ou seja, qual a melhor referência que nós temos dentre o que nós conhecemos? Essa pergunta é bastante conhecida, só que a resposta, até por conta de muitas traduções do Livro dos Espíritos, ela vem incompleta. Muita gente imagina que a resposta dessa pergunta é simplesmente Jesus. Se a gente recorre ao original, em francês, né, vai ver que a resposta é Voyez Jesus, vede Jesus, né, observai Jesus. E um comentário posterior extremamente importante. Então a resposta, na verdade, é ver de Jesus. E na resposta, na sequência da resposta, tem uma frase que para a gente é muito importante. Para o homem, Jesus constitui o tipo da perfeição moral a que a humanidade pode pretender na Terra. Tá? Ou seja, do ponto de vista da moral, não há nada que Jesus tenha feito que qualquer um de nós não possa fazer. É ou não? A gente muitas vezes foca, né, nos feitos extraordinários, nos milagres, né, nos ditos milagres, mas quando você vai observar o exercício, o exemplo moral, tudo o que foi feito por ele nós poderíamos fazer. Não fazemos ainda devido ao nosso estágio evolutivo, ainda muito imperfeito, né? Em a Gênesis, no capítulo 15, no item 2, ele traz mais algumas informações importantes sobre Jesus. Como homem, tinha a organização dos seres carnais, né? E essa abordagem de Kardec é muito importante, porque a gente sabe que existe uma corrente, né, no movimento espírita, cada vez mais esvaziada, o que é muito bom, né, baseada nos ensinos ou na abordagem do advogado chamado, francês, chamado Jean-Baptiste Rustang, que trazia sua tese no seu livro mais conhecido, né, que são os quatro evangelhos, de que Jesus não teria um corpo como nós tivemos. É a tal tese do corpo fluídico de Jesus, né? Só que se você observar a abordagem espírita, ela é muito clara nesse sentido. Quando eu falo abordagem espírita, é abordagem de Kardec, né? Então, olha, como homem, tinha a organização dos seres carnais.
mas como espírito puro, desprendido da matéria, devia viver mais da vida espiritual do que da vida corporal, da qual não possuía as fraquezas, né? Existe nessa frase aqui um ponto que é controverso também entre os espíritas. Quando ele fala ali do espírito puro, tá? Não fica claro ali se Kardec estaria classificando Jesus no momento que estava ali como um espírito que atingiu esse estado de pureza, no qual, na verdade, ele nem precisa mais encarnar, ou se Jesus teria sido, sim, um espírito superior, né? Extremo, muito superior, mas não necessariamente um espírito puro. Considerando a distância evolutiva nas duas situações, na verdade, eu entendo essa discussão como inócua, né? Não leva a nada. Para as duas teses existem argumentos fortes. Tá? Eu não vou expressar aqui a minha interpretação disso, porque eu não estou aqui para dar minha interpretação, e sim trazer o que a doutrina espírita nos diz. Né? No máximo, a gente só levanta que existem pontos que propõem controvérsias. Tá? Sua superioridade sobre os homens não resultava das qualidades particulares do seu corpo. Então, não que ele tivesse um corpo privilegiado, mas das do seu espírito, que dominava a matéria de uma maneira absoluta, e da qualidade do seu perispírito, constituído da parte mais quintessenciada dos fluidos terrestres. Né? E a gente sabe que a qualidade, né, do nosso perispírito, ela também vai se depurando à medida que nós vamos nos depurando moralmente. Então, o que tornava Jesus diferente de nós não era nada físico, mas estritamente moral. E também intelectual, sem dúvida, né? Porque é um espírito que alcançou ali um altíssimo patamar no desenvolvimento das duas asas, como a gente chama assim. O item 65 traz uma coisa importante também. A estada de Jesus na Terra apresenta dois períodos. O que precedeu e o que se seguiu à sua morte. Tá? Então, enquanto esteve aqui como encarnado, e quando seguiu a sua morte, nós estaríamos falando sobre as aparições de Jesus e tal, né? O que alguns chamam de ressurreição. Então, observa que existe a tese de alguns que Jesus teria sido não corpóreo, né? Mas existem aqueles que dizem que Jesus ressuscitou, estaria o próprio corpo, ali depois da morte, né? Naqueles 3 dias. Então ele diz, no primeiro período, desde o momento da concepção até o nascimento, tudo se passa em relação à sua mãe como nas condições normais da vida. Então ele foi amamentado, né? Fazia tudo que todo mundo fazia, suas necessidades, tinha que comer, sentia fome, sentia sede, sentia cansaço, tudo, todas as limitações, né, e condições que o fato de estarmos encarnados em um corpo humano estamos sujeitos. Do seu nascimento até a sua morte, tudo nos seus atos, na sua linguagem e nas diversas circunstâncias da sua vida apresenta as características inequívocas da corporeidade. Tá? Na verdade, o Kardec, depois, quando ele vai abordar a questão da suposta ressurreição, ele mostra que tudo isso, na verdade, se caracteriza como uma aparição tangível, tá? Que alguns chamam também de materialização. Mas o termo correto, né, é uma aparição tangível. Mas aí sim, Jesus desencarnado. E aí uma pergunta, quando eu falo sobre esse tema presencialmente, que eu gosto de fazer para as pessoas. Né? Qual o maior milagre que Jesus operou? E aí as respostas normalmente, pessoas vão falar da multiplicação dos pães, porque transformou água em vinho, andou sobre as águas, curou leproso, curou cego, não é isso? O que Kardec diz a respeito disso, em A Gênese? O maior milagre que Jesus operou, né? Está lá no capítulo 15, item 63,
O que verdadeiramente atesta sua superioridade foi a revolução que seus ensinos produziram no mundo, malgrado a exiguidade dos seus meios de ação. Ou seja, todas as condições eram contra, e mesmo assim, né, os seus ensinos, a sua proposta de vida era tão profunda, né, era tão superior a tudo, que ela resistiu a tudo isso e resistiu ao próprio tempo. E o Kardec vai falar um pouco mais sobre isso aqui na Gênesis. Olha, com efeito, Jesus, obscuro, pobre, nascido na mais humilde condição, no seio de um povo pequenino, quase ignorado e sem preponderância política, artística ou literária, apenas durante 3 anos prega a sua doutrina. Em todo esse curto espaço de tempo, é desatendido e perseguido pelos seus concidadãos, né? Pelo menos Kardec está refletindo aqui o que consta nos evangelhos, né? A gente sabe que essa questão dos evangelhos era um pouco controversa também, mas a gente está se baseando no que consta lá, tá? Porque existem já historiadores defendendo a tese, inclusive, de que Jesus teria uma condição boa. Mas vamos seguir para o que está ali. Vê-se obrigado a fugir para não ser lapidado. É traído por um dos seus apóstolos, renegado por outro, abandonado por todos no momento em que cai nas mãos de seus inimigos. Só fazia o bem, e isso não o punha ao abrigo da malevolência, que dos próprios serviços que ele prestava, tirava motivos para o acusar. Então o Kardec está mostrando aqui na Gênesis as condições totalmente adversas para que essa mensagem fosse fixada. Condenado ao suplício que só aos criminosos era infligido, morre ignorado do mundo, visto que a história daquela época nada diz a seu respeito, né? A gente sabe, não existe, os registros sobre Jesus, eles vieram décadas depois. O que existia eram as tradições orais que eram passadas, né, entre as diversas comunidades que passaram a seguir Jesus, né, os apóstolos, e era tudo de boca a boca. Não, você não tem nenhum registro histórico. Nada escreveu. Entretanto, ajudado por alguns homens tão obscuros quanto ele, sua palavra bastou para regenerar o mundo. Sua doutrina matou o paganismo onipotente e se tornou o facho da civilização. Tinha contra si tudo o que causa o malogro das obras dos homens. Razão porque dizemos que o triunfo alcançado pela sua doutrina foi o maior dos seus milagres. Ao mesmo tempo que prova ser divina a sua missão. Né? Então a missão de Jesus era uma missão divina, mas ele não era um ser divino. E como diz aqui depois, olha, se em vez de princípios sociais e regeneradores, fundado sobre o futuro espiritual do homem, ele apenas houvesse legado à posteridade alguns fatos maravilhosos, talvez hoje mal o conhecessem de nome. É interessante. E aí algumas características interessantes sobre essa humanidade de Jesus, né? Sobre essa proposta, além das coisas que nós já estudamos e debatemos, né, os ensinamentos, mas a proposta de viver com alegria, usufruir o prazer de viver, não obstante as pelejas árduas da vida. Como ele diz aqui, ó. É? Então, Jesus, o excelso carpinteiro. Disseram-lhe os judeus: você ainda não tem 50 anos e viu Abraão? Por que será que ele foi confundido com um homem de 50 anos? Se ele tinha seus 30, 30 e poucos. Uma pessoa que tinha essa idade era confundida com 50, era uma pessoa que não tinha uma vida tranquila. Né? Uma pessoa já com a pele, com a aparência envelhecida de tanto trabalho.
Então a sua vida foi muito árdua, né? E diz aqui, olha, e respondeu-lhe Jesus, eu lhes afirmo que antes de Abraão nascer eu sou. É? Eles apanharam pedras para apedrejá-los, mas Jesus escondeu-se e saiu do templo. Porque não era a hora ainda dele, né, dizer adeus aí, tinha muito o que fazer. E aqui uma passagem que eu acho muito interessante de Jesus. Quando ele fala isso aqui. Vinde a mim, todos os que estáis cansados, sob o peso do vosso fardo, e eu vos darei descanso. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para vossas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Sobre essa fala, eu gosto de lembrar de um exemplo, de uma situação que eu passei. Eu conto muito em palestras. Quando eu era novinho, tinha meus 24 anos, eu tinha uma... era muito magrinho, né? Naquela época eu tinha uma televisão, aquela televisão grande, as televisões de tubo eram enormes, ficavam no girovisão, vocês devem lembrar também que era isso, no alto ali. E um dia essa minha televisão enguiçou. Quando eu fui tentar tirá-la para levar no concerto, né, eu não conseguia tirá-la ali de cima. Né, eu subi no banquinho lá, eu não conseguia segurar, era muito pesada a televisão. Aí eu me lembrei de um vizinho que eu tinha, o apelido dele era Jacaré, até esqueci o nome dele. E aí ele era muito forte, né? Era campeão de judô, trabalhava até como segurança, super gente boa. E fui um domingo de tarde perturbar o Jacaré. Aí bati na porta dele, Jacaré, pô, pode fazer um favor, cara? Fala aí, meu irmão, o que foi? Pô, minha televisão, acho que ela tá grudada no girovisão, não consigo tirar ela de lá, eu sei que você é um pouquinho mais forte que eu, será que você consegue? Vamos lá! Ele foi lá em casa, né? Quando ele pegou a televisão, ele pegou a televisão com a mão só. Ele foi, apoiou a mão e tchum, levantou e me deu assim, né? Eu, quando me peguei a televisão, eu quase caí, morri esmagado na cama por causa do peso, né? E aí a pergunta que eu sempre faço, a televisão era leve ou era pesada? Né? O que vai dizer? Para mim, era muito pesada. Para o Jacaré, era muito leve. Ué, mas a televisão tem um peso. Não sei lá qual é o peso da televisão, que sejam lá 30, 40 quilos, sei lá, alguma coisa assim. Para mim era uma tonelada e para ele era um, né, era um quilo, uma coisa assim. Por quê? O que é que diferenciou? A televisão tem um peso específico. Ela vai ser mais pesada ou mais leve dependendo da capacidade da pessoa que lida com aquele peso. Então o Jacaré, ele se preparou, né? Ele malhava muito, né? A vida dele era mais focada para ter essa força toda. Então para lidar com aquele peso, aquilo para ele foi leve, foi tranquilo. Eu, como não estava preparado para lidar com esse desafio físico, vamos dizer assim, né? Aquilo foi muito pesado. Se a gente pensa nas nossas próprias vidas, né? Nos desafios que a vida nos oferece, eles podem ser lidados de uma forma leve ou pesada, ou seja, eles podem ser provas muito difíceis ou provas muito tranquilas. O que vai modificar é o quanto nós estamos preparados para lidar com elas. E mais, né? Quando nós lembramos, por exemplo, de quem é pai, quem é mãe, quem né, vive essa experiência, observa o quanto a gente adquire de força. Porque nós estamos ali vivenciando um amor diferenciado, que é uma mãe de uma mãe pelo seu filho. Né? E aí qualquer esforço é mínimo por causa desse amor. Então quando nós fazemos alguma coisa por uma pessoa que nós amamos, nós estamos envoltos nesse amor, nós somos capazes de vencer todos os nossos limites. Né? Então você imagina quando nós atingimos esse nível, esse amor de Jesus. O que ele está dizendo para ele, para a gente, quando diz que o meu jugo é suave e meu fardo é leve? Olha, a minha vida física aqui, né, é muito difícil, é muito, né, como eu falou agora há pouco, né, sem contar o que ele passaria depois. Mas, perto da minha satisfação de estar com vocês, né, da minha alegria em poder estar aqui ensinando, de poder, né, trazer isso tudo para vocês, isso para mim é um preço barato que eu pago. Que para qualquer um de nós seria um preço muito caro. Então, esse peso do nosso fardo, ele vai ser, na verdade,
E vai estar, na verdade, nivelado pela nossa capacidade de carregá-lo. E aí Jesus nos mostra, né, quando nós estamos imersos nesse amor, nesse desejo, nessa benevolência, todas as dificuldades que encontramos pelo caminho são facilmente enfrentadas. O psiquiatra Augusto Cury, né, pessoa que eu gosto muito, tem várias obras sobre Jesus, né, que não tem, inclusive, enfoque religioso, mas ele tem algumas frases que eu achei bem interessante. Uma delas, quando ele fala sobre os discípulos de Jesus. Se houvesse uma seleção, né, uma equipe de recursos humanos lá, para escolher os discípulos de Jesus, todos eles provavelmente seriam reprovados. Né? Por quê, né? Eram vítimas de características doentias de sua personalidade, esses discípulos. Então era um pessoal complicado, um pessoal difícil, né? Especialistas recomendariam jovens da casta dos escribas e fariseus, que eram cultos, bem comportados, éticos, né? Gozavam de reputação social, falavam hebraico, latim e grego. Então, olha, para você ter uma garantia de qualidade dessa mensagem que você está trazendo, é melhor você ali buscar jovens dessas características. E Jesus escolheu quem? Jovens, indisciplinados, incultos, rudes, agressivos, ansiosos e intolerantes. Às vezes a gente tem uma imagem, né, um pouco romântica, do que acontecia nessa época, em função, inclusive, de obras mediúnicas, né, que pintam de uma forma bastante romântica esses quadros todos, mas eram pessoas difíceis, tinha muita briga, muita discussão, muito ciúmezinho, né? E Jesus escolheu essa turma para poder levar a sua mensagem para frente. Inclusive, né, para nos dar uma mensagem, né, se pessoas como essas conseguem, por que que nós não conseguimos? E aí Jesus teria usado duas ferramentas poderosas para lidar com o que ele chamou de pedras brutas. Que ferramentas seriam essas, né? A primeira é investir na formação de vínculos. Observa que a doutrina de Jesus, né, diferente inclusive de muitas outras, que a gente também entende, respeita e são realmente maravilhosas quando você fala das doutrinas orientais, né, que lidam com o conhecimento interior. Mas o cristianismo, ele tem como foco principal, né, o relacionamento humano. O atrito, né, que eu falo, é a vivência junto do outro. E aí quando você fala em formação de vínculos, né, essas imagens aqui que eu selecionei, são imagens em que sempre tem a mesma situação, né, que eu chamo do olho no olho. Então observa que Jesus investia muito, né, nesse olho no olho. É lógico que são imagens fictícias, não preciso lembrar isso, mas são bastante significativas nesse sentido que se quer dar. Tá? Então era cultivar extensa rede de amizades e estimular os relacionamentos produtivos. Ora, observa então o valor que Jesus dava à amizade, né, a relação humana. E nas tradições de João diz, olha, ninguém tem mais amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. E observa que ele vivia a vida, né? Vivia a vida aqui no mundo. Dizendo para a gente essa mensagem também, de que para que evoluirmos, a gente não tem que ser uma pessoa diferenciada, né? Que a gente não vá a festas, não vá se relacionar com as pessoas, não vivenciar a alegria de viver. E no Evangelho de Mateus tem isso, olha. Veio o filho do homem, comendo e bebendo, e dizem, eis aí um comilão e bebedor de vinho, amigo de publicanos e pecadores, né? Entretanto, a sabedoria é justificada por suas obras. Eu particularmente gosto muito desse Jesus, desse filme aí, né? É um Jesus que me representa melhor a visão que eu tenho dele. Tenho-vos dito essas palavras para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa.
Observe então a mensagem sobre a alegria de viver, gente. Tá? Muitas vezes a gente cria essa imagem de que para viver de uma forma com uma moral elevada, a gente precisa ser lúgubre, né? Fechado, que não tenhamos alegria. A gente pode ser extremamente sério nos nossos propósitos, nossa responsabilidade, vivenciando essa seriedade com alegria, que são coisas independentes. Transformando a aspereza em poesia. Aqui o exemplo, né? Olhai para as aves do céu, que não semeiam nem ceifam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Olha que visão, né? Poética da natureza. Não valeis vós muito mais do que elas. Ora, qual de vós, por mais ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado à sua estatura? E pelo que haveis de vestir, por que andais ansiosos? Olhai para os lírios do campo, como crescem. Não trabalham nem fiam, contudo vos digo, que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um deles. Tá? Respondeu-lhe Jesus, as raposas têm covis, as aves do céu têm ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a cabeça. Então, mesmo vivendo com todas as dificuldades materiais que ele vivenciava, pelo menos segundo os evangelhos, ele transformava isso tudo em admiração, numa contemplação da própria natureza, como ensinamentos para todos nós. E aqui é uma máxima espírita, né, que é totalmente aderente à proposta de Jesus. Né? Fora da caridade, ou sem caridade, não há salvação. Então, essa alegria de viver, ela se traduz também em ação pelo bem. Tá? Então vieram a ele grandes multidões, trazendo consigo coxos, aleijados, cegos, mudos e outros muitos. E lhes puseram aos pés e ele curou. Então a caridade, como diz Kardec na Revista Espírita de dezembro de 1868, é a alma do espiritismo. Ela resume todos os deveres do homem para consigo mesmo e para com os seus semelhantes. Razão porque se pode dizer que não há verdadeiro espírita sem caridade. E o conceito de caridade está lá no Livro dos Espíritos, quando ele pergunta, né, Kardec pergunta aos espíritos qual é esse conceito de caridade segundo, né, diria Jesus, alguma coisa assim, né? Que ele fala em benevolência para com o próximo, perdão das ofensas, né? Indulgências pelas provas. Indulgência pelas falhas ali, me fugiu a palavra agora. Né? Observe que o propósito de caridade é de uma transformação interior. Deixa eu ver o tempo aqui, como é que nós estamos. E para a gente finalizar, né? Como a gente iria reconhecer os verdadeiros cristãos e verdadeiros discípulos de Jesus? Está aqui, olha. Um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros. Assim como eu amei a vós, que também vós vos amei uns aos outros. Nisso conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns aos outros. Isso é fácil, né, pessoal? Bem tranquilo, né? Agora a gente pergunta, né, você que vivencia no seu grupo espírita, que pode ser às vezes a diretor do centro ou simplesmente frequenta, o quanto que o grupo como um todo investe nas relações pessoais? Investe no fortalecimento desses laços? Ou nós somos somente colegas de centro? Estamos ali para trabalhar, né, para fazer o que tem que ser feito e cada um viver a sua vida. Observa que o grande investimento que Jesus faz é nas nossas relações pessoais, humanas, que nós saibamos crescer juntos, né? Tenhamos interesse no sentido da dor do nosso próximo, né? De procurá-lo, de saber, olha, você está triste hoje, está tudo bem, tem alguma coisa que eu possa ajudar. Essa é a essência da proposta de Jesus. Essa preocupação com o próximo, o desejar bem ao seu próximo, né? E eu acho que o
Estou cumprindo o tempo direitinho aqui. Então, com relação ao próprio tema, essa era a mensagem que a gente queria trazer. E aí, como o pessoal pediu para a gente encerrar com uma canção, eu só vou conferir rapidinho se o violão está afinado, porque tem um ar-condicionado aqui. Vou trazer uma canção do meu querido amigo Alan Filho, que eu acho que é uma abordagem muito feliz que ele faz sobre a nossa relação com Jesus. Tá? O quanto nós damos de distância para ele do ponto de vista pessoal. E como ele deveria ser enxergado, né? O nome dessa canção é Divino Irmão. Eu vou cantar para vocês aqui. Rabi, mestre da luz, chamado Jesus, rei dos judeus, filho de Davi, Cristo Redentor, emissário do amor, Cordeiro de Deus. Assim o mundo conhece seu nome, assim eu, homem, tento te encontrar. Falta-me vê-lo além de um modelo, falta-me tê-lo. Rabi, mestre da luz, chamado Jesus, rei dos judeus, filho de Davi, Cristo emissário do amor, Cordeiro de Deus. Assim o mundo conhece seu nome, assim eu, homem, tento te encontrar. Falta-me vê-lo além de um modelo, falta-me tê-lo como um irmão, como um irmão. Então, meus queridos, muito obrigado pela oportunidade de estar com vocês aqui. Espero que tenha sido útil de alguma forma. Estamos sempre à disposição quando precisarem. Grande abraço, fiquem com Deus.